Esse é o pôr do sol. Nós estamos saindo de Paulo Afonso Bonito, né? e estamos O indo sol lá para se pondo. Fátima, Bahia. Aqui está o Lourival do caminhão Olha a entrada da dirigindo. serrinha. Aqui o sol tá bom, está despedindo da galera. Ali é uma pessoa lá atrás. Mas... Ali é o ser. É, ali tem escondida do Clarinha dormiu no colo da tia. Estamos indo para Madrid. Estão perdendo. Domingo legal, Gugu. Essa está sendo filmada. A Fonzinha vê que sair aí. Olha lá, mãe. Oi, Cláudia. A Cristina veio atrás com o pneu furado. Ô, Rica. Do carro.